eu quero ele de novo, porque eu quero mais. Haddad, prefeito bom, esse é diferente, esse faz. Haddad, eu quero ele de novo, porque eu quero mais. Agora tem quatro candidatos contra um. O segundo turno é um contra um. Tem uma marca, o número 13. A população da periferia sabe o que significa o número 13 na vida delas. Quem levou benefício para a periferia foi o número 13. Na hora da urna ela vai digitar 13. Ah, tá, de prefeito bom, esse é diferente, esse faz. Ah, tá.